Já ontem, depois que a cena lamentável da cadeirada aconteceu, as campanhas de Nunes e Boulos, dois, portanto, dos três principais candidatos da eleição mais acirrada da história de São Paulo, entraram em contato e falaram: olha, a gente precisa fazer um pacto mínimo por civilidade no embate público. Um pacto formal mesmo, ainda que seja só no papel, para sinalizar alguma coisa. A campanha de José Luiz da Atena também foi acionada. O marqueteiro Felipe Sotelo enviou assim um joinha para daqui a pouco a gente falar disso, porque, por óbvio, ele tinha um problema maior para lidar. A grande questão aí é: isso vai ter um impacto para frente? Isso mudaria a forma de fazer o debate público? Depende, depende bastante desse personagem. Indo aqui para uma segunda etapa dessa apuração, então tem aí a discussão de um pacto formal por civilidade no embate público. Cola com essa ideia, mas vamos entender como é que a política profissional está lidando com essa cena. Desde ontem, tinha campanha que tinha grupo de qualitativa já assistindo o debate. O que, que é isso? A pesquisa quantitativa é aquela que a gente vem e mostra para você. Fulano subiu, depois desceu, agora chegou em tanto e está assim. Essa é a quantitativa. A campanha qualitativa é a que eu pego o eleitor, peço para ele assistir essa cena ou debate inteiro e manifestar o seu sentimento, a sua sensação, a sua opinião sobre isso. Então, desde ontem, há grupos de qualitativa nas principais campanhas avaliando o impacto dessa cena na imagem, especificamente de Pablo Marçal. E aí é preciso pontuar algumas coisas. A gente pode até girar a nossa tarjinha. Primeiro, Pablo Marçal reiteradamente acusou José Luiz da Atena de cometer agressão sexual. Ele usou termos, eu peço desculpa ao assinante por conta do horário, mas ele chegou a perguntar se houve um toque na vagina de uma ex-assessora do Datena, que ele não nominou. O Datena foi resistindo até ser chamado de uma expressão, Jack. Datena é um apresentador com muita experiência em polícia. Ele sabe que isso, na quebrada, significa estuprador. Datena, por óbvio, perdeu a cabeça, em especial após ser provocado. Você nem seria capaz disso. Nada justifica o que aconteceu, mas as campanhas estão dizendo: olha, é preciso valorar e recriminar a agressão física, mas é preciso valorar e recriminar a agressão verbal. Ela também está prevista como agressão. Calúnia, injúria, difamação é crime e isso precisa ser levado em conta. Por isso é que eles estão medindo o impacto. Eu escutei uma série de publicitários, inclusive de fora da campanha de São Paulo, para ter uma medição mais clara, e eles disseram: Daniela, isso pode ter sido um tiro na campanha do Pablo Marçal. É muito difícil conciliar a ideia do machão que diz vem para cá, vem para cá, vem para cá, chama a confusão e depois sai dizendo, né, que foi de forma desmesurada agredido. Tem um tom, gente, de ele mereceu nas qualitativas. É disso que se trata. Por fim, a gente tem uma última apuração que eu vou entregar aqui em 10 segundos, que diz respeito... Só pedir para a gente girar nossa tarjinha para saber onde é que a gente chega aqui. Qual é a nossa última? Porque a gente tem 4 informações. Isso. Obrigada. A campanha do Ricardo Nunes, em especial, acha que o Pablo Marçal chegou lá para produzir esse fato político, tá? Como assim, Daniela? A última pesquisa da Datafolha mostra o Pablo Marçal despencando, ou pelo menos perdendo muito espaço entre ali, se descolando dos dois, que seriam Nunes e Boulos. Então, acham que ele quis produzir um último grande fato para poder replicar nas redes.